dia para mim, pelo menos gravando. Vamos começar o quinto vlog de diários deste canal e eu quero começar com um quiz, com uma pergunta, um joguinho. Vamos ver se você acerta, você que está assistindo esse vídeo aí nos comentários. Olha só, eu quero que vocês adivinhem que livro eu estou lendo. Esse aqui, ó. Aqui o Grandes Esperanças, eu comentei no vlog anterior. É, eu já, ó, tô mais ou menos, passei um pouquinho da metade, tá? Porque o final tem uma boa quantidade de referências, tá? Então, passei um pouquinho da metade. Agora, essa semana ele ficou um pouquinho parado até, por conta disso aqui, ó. Isso aqui, ó. Só vou mostrar essa parte aqui, vai. Agora é a hora de você arrasar nos comentários, que você vai adivinhar. Seja honesto, hein? Porque eu vou mostrando devagarzinho aqui. Vou por cima. Vou pelos lados. Opa, ó. Saindo a pontinha. Adivinha, vá. Aqui tá ficando. É um livro bem famoso. Bem famoso. Que eu nunca tinha lido. Mas agora. Eu, o escritor, então, nossa, tem muitos seguidores. Assim, uma legião de fãs. Olha lá, começo do vlog do CCL. Daqui a pouco eu falo qual é o livro, então, né? Se eu falar agora, não dá nem tempo de vocês pensarem. No próximo, depois eu vou mostrar uma outra parte do livro. Acho que a outra parte vai ser o fundo do livro. No fundo do livro, eu acho que vocês vão adivinhar que tem uma imagem. Então vamos começar esse vlog. E aí, já adivinharam? Eu vou mostrar mais um pouquinho do livro misterioso que vamos conversar nesse diário de leituras. E por enquanto vocês estão vendo a minha delícia do momento, que está sendo voltar a um livro de memórias. E eu tenho ficado um pouco aficionada, digamos assim. Eu ia falar talvez obcecada. Estou traindo aqui o meu intelecto. Sou com livros de memórias. Esse voltar por uma época, voltar à infância. E eu fui perceber isso lendo o livro da Simone de Beauvoir. Deixa eu mostrar aqui para vocês lembrarem que eu falei no vídeo de leituras, que foi a primeira experiência que eu tive lendo a Simone de Beauvoir assim, em um livro mesmo completo, que é o Memórias de uma Moça Bem Comportada. E que tem esse tom, na verdade é um livro de memórias dela, em que ela vai contar da infância e um pouco da juventude aí, o início da vida adulta dela, agora com o olhar dos dias de hoje, né? Essa memória já ressignificada.
Eu gosto bastante e desde quando eu comecei a ler, não tá aqui, tá lá em cima. Estante é. Tá lá por cima, que é o da Zélia Gattai também, o Anarquistas Graças a Deus, mas é um livro mais famoso. É, se der, eu boto a capa assim por aqui. E agora eu quero pegar mais livros de memórias. Eu comprei. Deixa eu ver se tá por aqui. Não, acho que tá lá em cima. É, eu comprei o Proust também, que é o mais famoso dele, o Em Busca do Tempo Perdido. E só que eu peguei um que tá relacionado a o livro que eu comentei, que me deixou muito apaixonada pelo Freud. Na verdade, eu já tinha comecei a ler o Das Unheimliches, o Infamiliar, que por causa do Homem de Areia, e eu me surpreendi com o Freud. Como que dá para ler uma leitora comum, pelo menos, ou lendo, fazendo algumas pesquisas aqui e ali, e a psicologia das massas e a análise do eu, que eu quero fazer um vídeo. Ai, tenho paciência. Eu vou fazer um vídeo para ele. Eu fiquei muito, gostei muito do tema também, dessa influência, dessa alteração psíquica que tem dentro da nossa mente quando a gente está em grupo, tá, gente? Isso é importante a gente entender um pouco. E quem estudou muito a parte das massas foi. Volta. O Elias Canetti, tá? E ele tem uma trilogia de memórias, porque ele também vai contar um pouco o que aconteceu com a família dele na Segunda Guerra Mundial, que ele é judeu. Como que foi que ele começou a se interessar pelo tema das massas, dos grupos. Então, essa trilogia começa com esse livro que eu tô começando a ler, que é A Língua Absorvida. Aí, o segundo. Ai, gente, eu não vou me lembrar se o segundo é O Jogo dos Olhos. Pronto, peguei aqui, ó. O segundo é Uma Luz em Meu Ouvido. E o terceiro, O Jogo dos Olhos. E ele vai estudar muito essa parte da psicologia das massas. Ele vai analisar os movimentos populares, assim, os movimentos de massa. Na parte acadêmica dele, né? E aqui o início da infância dele nesse livro tá sendo uma delícia, porque ele já falou aqui o momento que ele foi se interessando pelo tema, tudo que tinha a ver com o grupo interessava muito a ele, o olhar desde criança, pelo que ele se lembra. E eu já conheci aqui um pintor que eu nunca tinha ouvido falar, que é. Deixa eu botar aqui, que é. O Bruegel. Cadê? Aqui. Que é o Bruegel, que vocês viram aí nas imagens. E eu fiquei interessada pela arte dele. Depois eu vou na internet olhar alguma coisa sobre o Bruegel. Porque depois ele se identifica por conta de um incêndio que ele pôde acompanhar mais ou menos de perto. A confusão que foi e as pessoas, ele criança ainda, de um incêndio. Agora. Eu tenho vontade, ainda não consegui organizar, mas é comum aqui na internet, booktubers fazerem vídeo dos melhores começos. E, gente, esse livro, eu vou colocar aqui, eu vou ler para vocês aqui o começo desse livro. Esse livro tem o melhor começo, assim, um dos melhores começos, que ainda eu acho que ele vai linkar com alguma coisa que vai acontecer com ele. Mas ele começa o livro das recordações dele com a seguinte, na seguinte parte, assim logo, ó. Minhas primeiras recordações estão imersas no vermelho. Saio por uma porta nos braços de uma menina. O chão à minha frente é vermelho e à minha esquerda desce uma escada igualmente vermelha. À nossa frente, à mesma altura, abre-se uma porta e aparece um homem sorridente que, alegre, vem em minha direção. Ele se aproxima bem, para e me diz: mostre a língua. Mostro a língua e ele leva a mão ao bolso e tira um canivete. Abre-o e põe a lâmina bem perto da minha língua. De minha língua. Ele diz: agora lhe cortaremos a língua. Não ouso recolher a língua. Ele se aproxima mais uma vez, até quase tocá-la com a lâmina. No último momento, ele recolhe a faca e diz: hoje ainda não. Amanhã. Ele dobra o canivete e guarda no bolso. Todas as manhãs, saímos pela porta para o pátio vermelho. A porta se abre e o homem sorridente aparece.
Sei o que ele dirá e aguardo a ordem de lhe mostrar a língua. Sei que ele a cortará e cada vez tenho mais medo. Assim começa o dia e a história se repete muitas vezes. Então, pessoal, bora conversar um pouquinho. Vocês viram aí nas imagens que hoje, 3 de julho, foi um daqueles dias de vlog que eu escolhi pra ficar em casa o dia todo e ficar lendo. Não é uma maratona pros moldes do YouTube. Meio que eu considero uma certa maratona, porque eu gosto de dedicar assim, o dia todo às leituras, né? Eu me organizo para isso. Isso para mim é uma diversão, é um hobby. Por conta disso, eu tô gostando muito de dividir aqui, de organizar as minhas ideias nesses vlogs diários aqui com vocês. Indiquei o canal Teoria das Fadas em vlogs anteriores aqui deste canal, mas vale a pena falar de novo porque hoje eu assisti duas aulas, foram 4 horas praticamente de aulas que vocês viram aí nas imagens de duas convidadas do canal Teoria das Fadas que faz esse trabalho de pesquisa e de divulgação. Eu gosto dessa aproximação que tá tendo, mas não é fácil achar no YouTube, gente. A gente tem que, nossa, cavar muito, tá? Porque o YouTube não divulga muito facilmente esse tipo de conteúdo, não. Mas assim, é uma aproximação entre os estudos acadêmicos dos leitores comuns. Eu gosto muito do trabalho de algumas pessoas. Então vocês viram aí, por exemplo, a Cristina Casagrande, que eu conheci pelo canal da Veves Valadares, mas que depois eu comecei a acompanhar. E vocês viram também que eu fiz aquele mistério. Eu não tô com o livro aqui, mas vocês viram o mistério que eu fiz porque eu tô lendo, pela primeira vez, eu tô descobrindo Tolkien.
E vocês que ficarem inscritos aqui no canal, e é de graça se inscrever, tá? Vocês podem se inscrever. Vocês que tiverem inscritos, vocês vão acompanhar nos próximos vídeos por aí que eu tô catalogando e sistematizando como tá sendo essa descoberta de Tolkien. E aí eu falo melhor sobre algumas coisas que eu tô percebendo de diferente que tá acontecendo comigo na leitura de Tolkien, tá? Enfim. Mas sobre os vídeos que vocês viram aí, peraí. Além da Cristina Casagrande, eu conheci uma escritora e pesquisadora que eu tô aqui encantada, que é a Carol Chiovato. Pelo que ela falou no vídeo, eu tô pescando aqui, se pronuncia, porque eu escrevi isso pra não olhar. Se pronuncia Chiovato, né? Mesmo com o CH. Eu gostei muito dessa aula, dessa conversa que eles tiveram, né? Da pesquisa que ela faz, ela é escritora também e eu quero ler. Ela fez duas histórias de ficção e uma delas me interessou bastante, que ela coloca uma bruxa policial. É legal, né? Porque a gente tem fantasia urbana com homens, mas poucas. Que eu não tô me lembrando, tá? Pelo menos eu conheço poucas com mulheres. Eu aprendi um pouco sobre essa pesquisa da imagem da bruxa. E o que que ela estudou? Ela estudou a parte da Inquisição. Essa é uma parte até que eu conheço, assim, quer dizer, conheço não. Assim, eu vejo mais um contato, né? Ela pesquisou a Inquisição, mas ela pesquisa um pouco depois também na Inglaterra e na Escócia a questão jurídica por detrás de todo o processo jurídico, digamos assim, depois dessa fase da Inquisição, que era mais de inquisidores, né, que se constitui mais uma coisa próxima do que a gente tem hoje, atrás dessas pessoas que eles consideraram bruxos. A sua grande maioria foi mulheres, né? Existem números aí da pesquisa que falam de cerca de quase 90% e os outros seriam homens. E se você for lá no vídeo, que eu vou deixar, né, como sempre, todas as referências estão aqui no box de descrições desse vídeo no YouTube, vocês vão ver mais detalhes sobre as anomalias jurídicas que aconteciam nesses processos de condenação dessas mulheres e poucos homens ali também. No caso das mulheres, elas não tinham direito muito à defesa, assim, elas não tinham o direito de ser testemunhas, porque elas eram juridicamente incapazes, assim como as crianças. Existem processos que, pelo que eu entendi, a tortura não é juridicamente válida na Inglaterra ou na Escócia ali, mas eles usam ferramentas de interrogatório que não deixam de ser torturas, né? Tem um caso que ela conta lá da parte de sono, né? De impedir uma senhorinha de dormir. E como que o estereótipo também, o estereótipo não, mas como que essas mulheres, a grande maioria delas também, esse imaginário que foi também colocado na literatura e nas histórias, acabou sendo de mulheres que não eram casadas, mulheres que não tinham um companheiro, que não. E que parece que nos documentos que ela estuda, né, existia sempre assim, de boa família, de boa conduta, uma coisa assim. Então, geralmente eram mulheres que não eram bonitas dentro dos padrões, eram fora do peso, eram mulheres que não tinha poderia ter alguma cicatriz, alguma coisa assim no rosto, e na grande maioria eram mulheres viúvas. E eu gostei também de ter aprendido sobre a diferença, uma certa diferença que existe entre a bruxaria curandeira em termos de percepção, né, do estado, digamos assim, né, com relação a isso, da bruxaria curandeira, da bruxaria satânica. A bruxaria satânica, essa estaria mais envolvida com essas pessoas fora dos padrões e que poderiam, estaria mais associada ao desejo feminino, por exemplo. Há histórias que se faziam de mulheres que se estavam solteiras, assim, viúvas e tal, poderia ter fazer algo maléfico para atender aos desejos delas. Vocês viram aí nas imagens que eu peguei algumas referências aí de leituras, baixei algumas amostras, especialmente na parte da Cristina Casagrande também do Tolkien, vocês viram aí também na da Carol. Agora, o que eu fiquei mais curiosa é um livro
que eu que fala de imagens das mulheres. Eu vou botar a capa dele aqui, imagens da mulher no Ocidente moderno. E que vai passar essa imagem da bruxa, vai passar também como que isso chega também às imagens de Hollywood. E a Carol, nesse vídeo, vocês, dentro de todos os assuntos, ela vai falar também de alguns símbolos, né? Alguma coisa simbólica que tem aí nas referências de Hollywood quando vai tratar a bruxa no cinema. E que vai escolher feições ligadas a mulheres judias. E da Cristina Casagrande, que é uma pesquisadora da área de Tolkien. Eu deixo aqui também com vocês, tem muita coisa. Ela vai passar nesse vídeo, se vocês forem lá assistir. Ela vai passar por todo a literatura dos seus anéis. Ela vai dar ali até algumas referências, assim, se você deve, na ordem, assim, de complexidade, né? Então você pode escolher ali como que você vai ler a obra. Eu acho que eu tô começando de um jeito não tão comum, que é pelo livro mesmo do Senhor dos Anéis. Geralmente o ideal é começar pelo Hobbit, mas eu acabei não achando a minha edição do Hobbit e peguei o Senhor dos Anéis. Eu tava com mais vontade mesmo de ir para a trilogia do Senhor dos Anéis, que não é uma trilogia na prática, né? Foi porque eu teve aquele problema com o papel. E o Tolkien, a editora, pediu para que fosse separada em livros, tá, para ser publicado. Então eles quiseram meio que ver, se bem que o Hobbit já tinha feito sucesso, né? Mas eles tiveram que separar a publicação. Eu vou ler, acho que separadinho mesmo, porque eu tenho essa coisa de. Muitas vezes eu tenho essa dispersão, então é bom que eu separe a leitura em livros. Essa leitura desse jeito vai ser legal para mim. E o que que eu aprendi? Um elemento a mais, né? Da fantasia, que tem todo aquele conceito de alta fantasia, baixa fantasia. Acho que vocês já sabem isso, né? Um conceito que tem até um outro vídeo que eles referenciam, que eu vou querer ver no próprio Teoria das Fadas, com outro pesquisador de nome Bruno. Esqueci o sobrenome, e que tem essa coisa da alta fantasia, tá se passando numa parte histórica, uma referência aí mais à Idade Média, um mundo mais distante do nosso. Enquanto que a baixa fantasia estaria a fantasia dentro do nosso mundo mais moderno, né? Acontecendo ali dentro com os elementos de algo do nosso mundo que eles chamam primário, né? Desse mundo nosso aqui, e a fantasia ali dentro. E aí eu achei legal que também nesse vídeo ampliou mais o meu entendimento dessa diferença de alta fantasia e baixa fantasia por conta da relação com o leitor, porque a Cristina vai explicar que na alta fantasia a gente tem uma imersão do leitor num mundo, né, em um lugar diferente, um lugar totalmente criado. No caso, até da teoria, mas aí eu vou deixar pra vocês irem lá. Não vou tentar explicar isso, não, que é meio que subcriado, né? Por conta da coisa Tolkien, católica e tal. No caso da baixa fantasia, a gente tem uma intromissão da fantasia no nosso mundo. Então é a fantasia que vem a nós leitores pra gente entrar no mundo nosso, mas é a fantasia que entra meio que no nosso mundo. Eu gostei demais. Então. É isso, fica aqui as dicas que sempre rolam nos vlogs aqui do canal Comparando Livros. Eu esqueci de falar uma coisa importante, eu divagando nos comentários. Eu esqueci de falar sobre o que a Carol comentou sobre esse livro que eu gosto muito, que é O Caliban e a Bruxa. É um livro que tem bastante comentários aqui no YouTube e no BookTube. Esse livro, ele fala um pouco sobre a questão da bruxaria, e eu tava falando da questão do curandeirismo e da
e da vertente satânica. Agora, esse livro ele foi desconstruído um pouco para mim com esse vídeo da Carol. Não tô achando isso negativo. Eu acho que leitores comuns vão passar por desconstruções o tempo todo. Pesquisadores passam, né? Por que não leitores comuns? A Carol fala que a Silvia Federici, ela não utiliza fontes históricas para respaldar essa parte da bruxaria que ela fala no Caliban e a Bruxa. Outras coisas, quanto à parte de transição para o capitalismo, a Carol fala que as fontes que ela usa são interessantes, mas a parte que ela relata a bruxaria, que foi a parte que eu mais gostei até, ela diz que vários historiadores não criticam muito essa parte da pesquisa da Silvia. Eu já fico com vontade depois da revisitar esse livro aqui. Vocês conhecem Caliban e a Bruxa? Então, cuidado com vai ter desconstrução aí. Se você, que nem eu, era apaixonado. Eu gostava muito desse livro. É bom a gente ter conhecimento e pegar aquilo que nos encanta, porque a gente não tem tanto, não leu tanto assim, né? Quanto mais a gente lê, a gente vai se desencantando com algumas coisas. É comum.